Vai, vai, Mega Force! Olá, Nação Ranger, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para mais um vídeo especial, mais um vídeo de teorizando, prevendo o futuro. Mentira, gente. É, se bem que é. É sim, porque eu estou aqui para dizer hoje para vocês por que Mega Force e Super Mega Force podem se tornar as temporadas mais importantes do universo de Power Rangers. Sério, é isso mesmo que eu vim dizer pra vocês hoje. Não tá acreditando? Então vem comigo que hoje eu vou te contar o porquê. Mas claro, já que a gente tá aqui, né, a gente tá junto neste momento, que tal um lance com a Ana? Dá o pause aí. Vai lá na cozinha, na dispensa, pega o seu lanche e volta pra cá. E eu não vou enrolar muito pra começar, porque tem coisa pra conversar hoje. Mega Force e Super Mega Force. Duas temporadas cheias de discussões que dividem alguns fãs. A gente não pode negar que em 2014, quando Super Mega Force estreou, foi uma surpresa para os fãs, nós fomos pegos de surpresa. Quando, né, sendo a temporada seguinte ali, a Mega Force, que tava comemorando os 20 anos da franquia, os Rangers ganham um poder onde eles podem se transformar em Rangers do passado. E nós fomos surpreendidos com os Rangers se transformando com Rangers que a gente nunca viu antes. E foi complicado porque isso não foi explicado antes, não foi dito, foi uma surpresa realmente o porquê a produção resolveu fazer isso. Então todo mundo tomou aquele pequeno choque, ficou sem entender da onde surgiram esses poderes e esses Rangers. E isso acabou causando um problema em cadeia, onde Mega Force, que é uma temporada que assim, tem a ver, claro, que é a continuação, mas é meio que isolada disso, sofreu muito, né, sendo colocada como uma temporada inferior, sendo que assim, ela não tem tantos problemas quanto na época Super Mega Force apresentou ter. Então assim, o roteiro de Mega Force é normal, o desenvolvimento é normal, tem algumas coisas para melhorar, claro gente, toda temporada tem coisa para melhorar, por exemplo, em Mega Force eu gostaria que o Troy tivesse sido mais explorado, como a gente já soube em entrevistas que ele ia ser, né, a ligação dele com a rede de morfagem, enfim, tudo isso, mas é uma temporada boa, não tem problema nenhum nela, então ela sofreu muito com este hate que Super Mega Force recebeu quando estreou. Mas hoje eu tô aqui pra mudar isso, gente. Eu tô aqui pra dizer pra vocês que isso pode mudar muito em breve. Talvez não pro público em geral que acompanhou na TV, né, que já assistiu há muito tempo e não tá acompanhando o Universo Expandido. Mas se você está acompanhando o Universo Expandido aqui conosco, né, e eu sei que você está, porque se você tá aqui nesse vídeo, você assiste os outros também, né? Os quadrinhos e o podcast e todo o resto. Então, se você tá antenado, você sabe que tá acontecendo um movimento que pode fazer com que essas temporadas sejam elevadas de nível. Se você ainda não tá acreditando em mim, vem comigo que eu vou te mostrar. Então, qual é a ideia geral das duas temporadas, né? A história, o que elas contam? Mega Force são cinco jovens que recebem o poder de Gosei, um guardião treinado por Zordon, que foi colocado na Terra milhares de anos atrás, com dois poderes muito importantes, agora os Rangers só sabem de um, e logo se juntam ao robô guerreiro, também um guardião da Terra, um robô guardião, que também levantam várias questões, quem construiu, de onde veio, né? Foi Zordon, foi Alpha, enfim. E juntos eles têm que proteger a Terra de uma pequena unidade da armada, né? O Império War Star, que chega na Terra para dar uma olhada para ver se aquele planeta é conquistável, se aquele planeta pode ser englobado ali nas conquistas da armada. Então os Rangers acabam dando bastante trabalho para essa unidade, tanto que no final eles realmente chamam a armada e a armada vem para invadir o planeta, só que os Rangers não têm poder suficiente para vencer. Então quando a gente vai para a temporada Super Mega Force, os Rangers ganham mais um power-up, que eles já tinham o modo Ultra e ganham o modo Super Mega, que é o poder dos Rangers lendários que vieram antes deles. Então nisso eles recebem um novo morfador, um novo uniforme, tudo novo, e conseguem morfar em Rangers do passado, ganhando não só a sua aparência, como seus poderes, e os seus ordens também com todos os poderes. Então agora eles têm toda, né, uma nova armada também do lado de cada guerra para lutar contra os invasores alienígenas. E olha, não foi fácil, mesmo com todo esse power up, não foi fácil. Até o último minuto esses Rangers lutaram muito e passou assim, ó,
deles perderem. A gente sabe que tem a grande batalha lendária, onde o Rangers também vem ajudar os nossos Rangers Super Mega Force. Então, assim, foi uma das... E se não a maior invasão alienígena que a gente teve no planeta. E foi difícil de vencer. Beleza, vamos falar então desses Rangers que apareceram, que na época foi considerado um erro. Não é exatamente um erro, porque a gente ficou sabendo depois que a produção quis homenagear as séries Super Sentai, que são as séries de onde Power Rangers é originada, as séries japonesas. Então, claro que também, além da homenagem, tem o aproveitamento de cenas de Gokaiger, que é o Super Sentai que deu origem à Super Mega Force, que eles não precisaram cortar nem editar, porque já estavam meio que prontas as colagens das transformações. Então tem dois fatores aí, homenagem e facilidade também. Só que realmente isso veio com, assim, uma discussão entre o fandom, entre pessoas que gostaram, falaram, ah, ok, tudo bem, vocês homenagearam, legal, tem esses outros Rangers. E uma outra parcela que ficou deveras preocupada de, beleza, mas de onde vocês tiraram isso? Quem são essas equipes? A gente precisa de mais. E aí, meus amigos, que em 2018 entra a nossa queridíssima Boom Studios com o quadrinho Psychotic, que conta a história da equipe Super Sonic, uma das equipes nunca antes vistas na Terra. E nós descobrimos como um de seus membros traiu toda a equipe, assassinou todos eles e se tornou o Psycho Ranger Verde, também um novo personagem trazido pelos quadrinhos. Então a coisa começou a mudar de figura. Blitz, Super Sonic, Battalion, Prism. Gente, essas equipes que eram um grande nada em Super Mega Force, apenas transformações e homenagens, começaram a ganhar vida nos quadrinhos. Então a Boom Studio já estava há 2 anos fazendo quadrinho de Power Rangers quando lançou esse quadrinho. E recentemente nós tivemos o quadrinho da Astronema, Herdeira da Escuridão, onde conhecemos mais uma equipe que apareceu em Super Mega Force, a equipe Prism. E a gente sabe também que a queridíssima autora do quadrinho diz que foi uma exigência da Boom Studios que aquela equipe estivesse no quadrinho, porque eles têm um plano para todas as equipes nunca antes vistas na Terra, lá nos quadrinhos. Ou seja, tem alguma coisa acontecendo aí lá na Boom Studios que eles estão aproveitando essa abertura, vamos dizer assim, que Super Mega Force deu para criar mais lore, para expandir ainda mais o universo de Power Rangers, né, que não tem só equipes da Terra. A gente sabe disso, porque se você acompanha aqui, você sabe, inclusive, que eu lancei uma teoria falando sobre o poder de espaço ser ou não da Terra, porque, teoricamente, ele não é da Terra, né, gente? Porque ele não é originário daqui. E fora isso, nós já tivemos, lá nos anos 90, os nossos queridíssimos Alien Rangers, que são aliens, literalmente o nome da temporada é Alien Rangers, Rangers alienígenas. Nós tivemos eles, nós tivemos espaço, nós tivemos Galáxia Perdida, nós estamos tendo Omega Rangers agora, um poder galáctico vindo de, a gente nem sabe onde direito. Então nada mais justo do que eles explorarem esses poderes que apareceram em Super Mega Force como equipes de outros planetas, outros mundos. Tudo bem, Ana, mas aonde você quer chegar com isso? A gente tem que começar a perceber que está acontecendo uma movimentação de ligar todas essas equipes a um ser que nós amamos, um ser que nós conhecemos bem, que inclusive a gente achou que estava conhecendo bem, mas está conhecendo melhor agora. Zordon de Eltar. Você está percebendo que todas essas equipes têm uma ligação com o Zordon? Até agora, todos os caminhos levam a Zordon. E a gente tem que explicar, né, em algum momento, e a gente, eu realmente espero que isso aconteça logo nos quadrinhos, como é que Gosei tinha esses poderes, gente? Como? Como que ele tinha esses poderes, essas chaves com os poderes reunidos de todas as equipes? A gente precisa dessa explicação. Como é que Zordon e Gosei se conheceram? Como foi esse treinamento? Gosei era um eutariano? Entendeu? Tem toda uma expansão que pode ser feita em cima de Super Mega Force, que pode transformar Mega Force e Super Mega Force na temporada que vai unir todos os poderes de Power Rangers. Porque se eles têm o poder de se transformar em todos os Rangers, teoricamente eles são uma das equipes mais poderosas e tem alguma coisa, um negócio secreto que a gente não sabe ainda, que torna isso muito especial, porque até mesmo Rangers
que nunca apareceram na Terra. É algo muito maior, muito mais cósmico e combina perfeitamente com o que está acontecendo com o quadrinho agora. E a história de Zordon e dos Guardiões de Eltar, que são seres de um planeta mais elevado, mais adiantado, que protegem outros planetas. Então, nada mais lógico do que eles terem acesso a essas equipes por todo o universo. E Zordon, sendo um cara precavido e prevendo um possível problema no futuro com relação ao Espectro Negro, reuniu esses poderes, foi reunindo esses poderes para que a Terra tivesse em mãos, ou não necessariamente a Terra, acabou sendo a Terra, mas alguém tivesse em mão esses poderes caso algo muito catastrófico acontecesse. Gente, é isso. Eu acho que Megaforce e Super Megaforce ainda vão ser muito explorados nos quadrinhos. Eu acho que isso é um trunfo que a Boom Studios está construindo pouco a pouco, mostrando essas equipes, fazendo com que a gente tenha relação, porque a gente tinha zero relação com essas equipes. Isso chegou a virar um meme na época que foi lançado Super Megaforce, dos Blitz New Powers, os poderes que são novos, eles têm novos Megazords e novos poderes, e acabou virando um meme mesmo. Só que agora isso está sendo totalmente desconstruído. Quem não está vendo isso está perdendo um grande evento que a Boom está preparando. Na minha opinião, a Boom Studios está preparando um grande evento que vai culminar em Super Megaforce, vai culminar em Zordon e Gosei. Então fiquem atentos aqui no Megapower, porque quando isso acontecer, eu vou ser a primeira a teletransportar aqui para a gente conversar sobre isso. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal se você não é inscrito, vem fazer parte do nosso squad do poder, que são os fãs de Power Ranger aqui do Brasil e também de todo mundo que resolvem se juntar ao Megapower Brasil para falar, discutir e curtir essa marca incrível que é Power Rangers. Não esquece de acessar o nosso site e as nossas redes sociais, joga no Google Megapower Brasil, você vai achar a gente em tudo e lá você vai ficar antenado primeiro das novidades, porque no Twitter e no site são os lugares que saem tudo em primeira mão para você, para depois chegar aqui no canal e depois lá no podcast. E claro, tem aquele convite clássico para você fazer parte do nosso Apoia-se, nosso projeto de financiamento coletivo, onde você escolhe uma quantia mensal, seja ela do valor que for, gente, da menor à maior. Todas elas são muito bem-vindas e nós ficamos muito agradecidos pelo seu apoio, por você ajudar esse projeto a continuar aí para frente, principalmente nesse momento que nós estamos vivendo de pandemia. Vocês têm ajudado muito. E eu te convido para você fazer parte do nosso seleto grupo de heróis, que é composto por Vinícius Guedes, Bruno, Rafael Augusto e Luiz Henrique. É isso, gente. A gente se vê muito em breve e que o poder o proteja.